Biel tem um rebote. Caprichou com o pé direito, bola levantada, Oscar! Gol! Do Bahia! Oscar Estupiñán, camisa número 29, brilhando na Fonte Nova! Para o Bahia, 0 para o Jequié. Apoio Caixa. Tudo o que você precisa tem na Caixa. Vem! BYD, Bet Nacional, Embasa, Bahia Gás, Governo do Estado, Bahia.